testemunha. A cooperativa está num complexo Serafim. Bem-vindo, servo da máquina. Eles eram rivais na Era Dourada. Eu sabia que a sua cidade enviaria guerreiros. Acha que está aqui para me enfrentar? Não era apenas uma área de pelourinho. Era uma instalação de pesquisa conjunta, focada em esforços de colonização extrasolares. O destacamento Solano andou vasculhando registros de pesquisa. Aprisionar as submentes de Rasputin não era a única coisa que eles queriam. Nos duelos de antigamente, combatentes de casas rivais lutavam com honra. A primeira lâmina ensanguentada encerrava o duelo. Agora, não vemos casas ou inimigos. Estou só observando seu viajante. Assim como fez no dia que ele fugiu de mim. Com minha lâmina em punho, desafiante, mas não vim derramar sangue. A salvação compreende o seu colapso. Um redemoinho deixado após o despertar dos deuses. Ainda assim, nós o superamos. A insígnia na... Deus, uma casa antiga, uma ideologia antiga, uma tradição falha, levada embora durante o despertar. A informação armazenada aqui nos... Será que tem alguma relação com as minhas missões? O que mais a testemunha estaria interessada nesses arquivos? Os demônios se foram. Às vezes, sinto que eles estão comigo. Afaste-se do seu viajante, antes que os planos dele te dilacerem. Não precisamos de deuses. O povo daqui tinha tanto medo de um futuro de deuses, que criaram os seus próprios, para serem escravizados por eles.